E aí, pessoal, beleza? Então, hoje eu vou fazer um tutorial de Zmodeler 2, onde eu vou estar convertendo o reboque do ALH para ETS2 e deixando ele standalone. Esse tutorial já foi pedido por diversas pessoas no grupo, em especial do Alex Coutinho e o Kerry Akahara, e também do Narita. Então, primeiro passo que eu vou fazer, eu vou criar uma pasta aqui na minha área de trabalho. Eu vou criar uma pasta nova chamada Meu Reboque. Aqui. Pronto, a pasta está aqui. Vou deixar ela aqui em cima. Meu Reboque. Agora eu vou abrir o Windows Explorer. Vou procurar aqui na minha pasta padrão de mods, onde eu tenho alguns trailers já para serem convertidos. Então eu vou aqui no Flatbed, sei lá como é que fala essa porra. Bora, cadê o bicho? Não é esse flatbed, não. Tem uma porrada de flatbed aqui. Ah, esse daqui. Eu vou copiar o trailer PMG e essa textura que está preta aqui, mas ela vai abrir normal ali no Zmodeler. Vou copiar esses dois arquivos. Vou fechar aqui dentro da minha pasta Meu Reboque, eu vou criar a pasta Veicle. Depois, vou criar uma nova pasta chamada Trailer underline eu e a pasta chamada, opa, clicou em duas, não era, não precisava, vou excluir a pasta chamada Flat Bed. E nela vou colar o arquivo ARM DDS e o trailer Flatbed. Então eu vou renomear esse arquivo do DDS para o nome de Plane. Bom, vocês podem observar que no caso desse reboque, ele só tem o PMG e só tem a DDS. Normalmente, a gente vê nos mods que tem trailer.pmg, trailer.pmd, trailer.pmc, né? No caso, trailer.pmc é a colisão do reboque. O trailer.pmg e o trailer.pmd, ele que vai chamar os outros arquivos, né? Vai estar vinculado ao material, ao TOBJ e em seguida a DDS. Então, no caso do Zmodeler 2, quando você for importar o trailer.pmg, fazer as edições necessárias, né? Colocar a textura no reboque, colocar a colisão, né, criar os materiais. Na hora que você exportar, ele vai criar todos os arquivos necessários para ser reconhecido pelo jogo, o Euro Truck Simulator 2. Então agora eu vou abrir aqui o Zmodeler, primeiro copiando aqui o caminho da pasta do meu reboque que está aqui na área de trabalho. Porém, eu vou fazer uma modificação nesse nome. Porque para não dar conflito com outro reboque que está standalone. Então, eu vou colocar o nome de log trailer 01. E depois eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, para você colocar o reboque standalone, o padrão, né, até
para não ser um nome tão extenso, deixar ele com o máximo de 12 dígitos ou letras ou números, tá? Vou deixar ele assim. Vou clicar duas vezes, clicar aqui na barra de endereço do Windows Explorer, copiar e abrir o ZModeler 2, que está na versão 2.2.4 build 981. Bom, aqui estamos dentro do ZModeler. Primeiro passo, eu vou importar aquele arquivo lá do trailer.png. Eu vou clicar nessa seta azul onde tem uma folha branca. Aqui no nome, eu vou colar o caminho que eu copiei do Windows Explorer e clicar no botão Import. Ele já vai direto na minha pasta lá do desktop. Então, antes de fazer a importação do trailer.png, eu vou clicar na base.scs. Eu vou indicar para o ZModeler 2 aonde está a base do meu reboque. Então ele está aqui. Eu vou clicar somente na pasta meu reboque e clicar em OK. Agora eu vou importar o reboque. Pronto, o reboque foi importado e ele já está aqui. Tá vendo? Porém está sem a textura. Bom, agora vamos lá para a segunda parte, que é aplicar a textura no reboque. Aqui no ZModeler 2, eu tenho essa bola azul, essa bola vermelha. Eu já estou ficando daltônico aqui nesse jogo. Aliás, no programa, tá vendo? E ainda estou ficando velho e não estou entendendo bem direito o que está acontecendo. Beleza, continuando. Aqui você vai ver que está a textura padrão do material. Você vai trocar essa textura. Vamos colocar aqui log trailer 01. Depois, na guia alfa, no parâmetros do alfa, no caso, você vai desmarcar o enable. Depois, na Layers Texture, no caso a camada da textura, você vai clicar, depois vai marcar opaque, que é opaco. Se deixar transparente, o reboque vai ficar invisível. Depois clicar no botão adicionar e em seguida colar o caminho lá da área de trabalho onde está meu reboque. Clicar em abrir, ele vai mostrar a textura plane. Aqui no, na previsão, né? O preview aqui, né? Da textura, você vai ver que está ok, né? Porque ela está mostrando preto aqui, mas isso é por outro motivo. Então, depois você vai clicar no botão abrir. Deixa eu ver se eu reduzo essas. Não, não vai. Então tá. Clica no botão abrir. Em seguida, clica no botão OK. Depois, você vai clicar aqui, ó, aceitar a seleção, né, no caso da textura. Clicar no botão OK. Então, seu reboque ele já está texturizado, beleza? Com o que é o padrão que ele foi mapeado por quem modelou, né, no caso, esse reboque aqui. Então, posteriormente, eu vou ensinar também como fazer o mapeamento da textura, né? Por exemplo, trocar o lameiro, colocar outro, editar partes da modelagem ou então até criar um lameiro novo. Também como adicionar textura de cromo aqui nas correntes, no, nas partes onde são cromadas, tá? Então, continuando. Bom, agora nós temos o reboque texturizado, já importado, texturizado, e agora eu vou fazer a parte da exportação dele. O que eu vou fazer? Eu vou clicar em cima de trailer, que é a raiz das outras partes 3D do reboque. Com o botão direito do mouse,
Vou criar, aliás, desculpa, vou clicar em properties ou propriedades em português. Vou clicar duas vezes aqui, ó, user definied options. Sei lá como é que fala essa porra em inglês. Cliquei. E aqui eu vou verificar. Está em vehicle, trailer underline, eu, log trailer 01. Então ele está no caminho correto. Sem essa informação aqui, ou você deixar em branco, ou você digitar outro nome, o que vai acontecer, né, depois que for importado? O reboque vai ficar vermelho com aquela descrição textura not found, ou então ele vai ficar rosa, um dos dois. Então, ok, tá tudo certo aqui, então já pode ser feito a exportação. Outra informação importante é essas mensagens de erros que estão aqui. Pode ignorar, porque na hora que você importou o reboque, ele está informando que não tem o trailer.pmc e muito menos o trailer.pmd. Então isso aqui vai ser criado na hora que a gente exportar. Tá ok? Então vamos seguir aqui. É, beleza, vamos lá. Para exportar o reboque, você vai clicar no papel que está em branco com a seta vermelha que está indicando o tipo que estiver saindo fora. Sair já quer dizer que é para fora, né? Ninguém sai para dentro. Então vamos lá. Clica no botão exportar. Você vai ver a pasta tá correta, né? Área de trabalho, meu reboque, veículo, trailer underline eu, log trailer 01. Beleza, vamos exportar aqui em cima do que foi importado. Antes de fazer a exportação, você vai ter que verificar se a versão, qual versão de arquivo que você está exportando. No caso, PMG, 18 Wheels of Steel. .png, entre parênteses, né? PMG novamente. Aqui embaixo na guia se está para qual tipo de jogo. No caso aqui, ele não está exportando para aquele jogo lá, o primeiro que teve da SCS, que é o 18 Wheels of Steel e tal. Então, a versão do arquivo sempre tem que estar marcada, no caso, para ETS 1, para ETS 2 e para GTS. Né, tem que estar selecionada essa parte, né? Para esses três jogos tem que ser esse tipo de arquivo. Comentário não tem necessidade. Bloquear, eu não vejo necessidade de bloquear o PMG, mesmo porque não tem segurança nenhuma. Você bloqueou aqui e vai uma pessoa lá na frente, vai importar. Aliás, antes de importar, vai quebrar a senha. E tem a opção de salvar uma imagem do reboque. Não tem necessidade. Ok? Então vamos lá, vamos exportar em cima. Clicou em exportar, ele vai informar que já existe. Se você quer substituir, você clica em sim. O reboque foi exportado. Agora eu vou aqui na pasta meus reboques lá no lá na área de trabalho. Veículo, trailer eu. Log trailer 01. Ele criou o material, ele criou o TOBJ, o PMD que não tinha antes e substituiu o PMG da onde foi importado. O próximo passo aqui, você vai ter que usar uma ferramenta para fazer a conversão de GTS e ETS para ETS2, tá? Que funcione no jogo. Então, o nome da ferramenta é o ETS2, aliás, o ETS Editor. Apesar de que tá essas interrogações, é porque ele está em outro idioma e não, pelo menos eu desconheço do idioma português ou inglês que dê para entender o que são essas interrogações. Então, você vai clicar em GTS para TT. Clica aqui.
vai lá dentro da pasta meu reboque, veículo, trailer eu, log trailer, clica no PMG, seleciona o nome, copia e clica no botão abrir. Antes disso, verificar se está selecionada essa opção .png. Clicou em abrir e vai pedir um local para você salvar ele já convertido. Aí nisso você clica na pasta anterior, cola o nome aqui para ficar idêntico, né, igual, em vez de você digitar ou digitar alguma coisa errada para não dar problema lá no jogo. E clica no botão salvar. Ainda utilizando o ETS editor, você vai clicar aqui nessa interrogação no primeiro, vai em TOBJ, se você vai converter de GTS para TT. Aí você clica lá dentro na pasta plain.tobj, clica em abrir. Só isso, não precisa de mais nada. Beleza. Vou minimizar o programa. Agora aqui na minha pasta, em meu reboque, veículo, trailer eu, trailer underline eu, log trailer, eu vou voltar na pasta anterior, aonde vai estar o trailer.png que eu fiz a conversão. Eu vou arrastar e soltar em cima da pasta e substituir o arquivo que não está convertido. Pronto. Então, vou clicar na pasta. Outra coisa que eu devo fazer aqui antes de finalizar e partir para o passo de converter o reboque, aliás, criar as defs para ele ficar standalone, tem aqui o material. Quando você exporta lá do Zmodeler 2, ele não cria o material correto para ser utilizado, aliás, quando você abrir o ETS2, ele reconhecer que esse tipo de material é para o ETS2. No caso aqui, ele está informando que o material é do Euro Truck Simulator 1. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma textura que eu já tenho pronta aqui no meu computador, né? No caso que já é do ETS2, que é para esse tipo de material, que é uma textura simples, que só pinta, vamos dizer assim, o reboque. Eu vou pegar e copiar informações dela. Então, eu tenho esse tipo de textura lá dentro da minha pasta do Dropbox, né, guardada aqui. As pastas antigas. Que mate rodas, porém eu criei uma coleção de materiais aqui dentro. Tem diversas coisas aqui muito interessantes. Então, eu vou pegar esse material padrão, que é o mesmo que é utilizado lá quando foi importado o PMG, e lá no navegador de materiais estava lá escrito Default Material. Vou abrir. O que eu vou fazer aqui? Eu vou selecionar a primeira linha e vou copiar. E selecionar a linha do material que foi exportado e colar essa linha. Depois, de baixo para cima, eu vou copiar até a linha abaixo do TOBJ. Vou copiar e colar de baixo para cima, né, até antes da linha do TOBJ. Colei. O material já está editado. Clique em salvar. Bom, após ter feito isso, nosso reboque em si já está convertido e pronto para ser preparado para ficar standalone. O que eu vou fazer aqui? Eu vou copiar o nome da pasta, vou abrir aqui o meu aplicativo ETS2 Studio para criar as defs aí e a carga para esse reboque.
Então, aqui no ETS2 Studio, eu vou clicar em Trailer Generator, vou escolher um desses cinco reboques, vou clicar aqui em Food, Cistern, depois clicar em Trailer Skin, clicar no browser, vou lá na minha área de trabalho, meu reboque, veículo, trailer underline eu, log trailer 01. No caso aqui eu só tenho uma textura. Se tiver mais de uma textura, você pode clicar, pode escolher qualquer uma delas que vai dar certo, tá? Isso é só para informar para o programa aonde está a textura ali e criar a def. Clico no botão abrir. Depois eu clico em Trailer Properties. Eu vou colar o nome da pasta onde foi exportado o reboque. Aqui onde está Trailer Mass, né, no caso, seria a tonelagem do reboque vazio. E embaixo eu vou marcar para ele aparecer no tráfego. Agora eu vou clicar na guia Cargo, onde eu vou criar a carga e informar de qual empresa o reboque vai sair e qual empresa que ele vai entregar a carga. Clico em New Cargo. Aqui em Cargo Internal Name, vou colar novamente o nome da pasta onde foi exportado o trailer, tá? Lá na área de trabalho. Aqui é o peso da carga. Eu vou deixar 20 toneladas porque nos próximos tutoriais vou utilizar esse mesmo reboque, vou modelar uma carga para ele e fazer algumas outras alterações e melhorias, tá? Então, aqui eu vou colocar o nome. Eu vou colocar ZM2 tutorial boiadeira brasileira. Você pode escrever qualquer nome aí. No meu caso, eu vou dar esse nome aqui para ficar mais fácil. Então, depois desse passo, eu vou verificar outras informações que tem abaixo. Então, no ETS2 tem o padrão aí do centro da gravidade é 1. O preço coeficiente é aonde que o jogo vai multiplicar as informações lá do valor da carga, né? O padrão do ETS2 é 1,5, que seria 1,500 ou 1.500. Aí depende do entendimento de cada um. Aqui é o percentual de, aliás, no caso, o cálculo da fragilidade do reboque, né? O máximo é 1 e o mínimo é 0,1. O grupo das cargas. No caso, como eu não tenho nenhuma informando que é animais, né? Porque é uma boiadeira de carga viva, eu vou marcar bulk, que é mercadoria diversa, né? Depois, aqui nessa coluna. É onde você vai informar ao jogo onde que o reboque sai. Já vou marcar eles aqui. Vou deixar um padrão para rodar no mapa original e na DLC Goinist. Na coluna da direita, você informa quais empresas que vai ser entregue essa carga. Vou selecionar eles. Aqui. Depois o que eu vou fazer? Selecionar esse nome, eu vou copiar, né, segurando Ctrl mais a tecla C. Vou clicar em Save Cargo. Aí a carga foi salva aqui. Vou lá embaixo, né, procurar minha carga. Então, ZM2 boiadeira brasileira tutorial. Vou marcar ela. Para você ver o que se está tudo correto
para você já exportar o mod, no caso a DEF, você vai fazer o seguinte: vai olhar essas informações, todas aí marcadas com sinal de verde, que está tudo ok. Então você seleciona. Opa, cliquei duas vezes. Você seleciona, né, marcando, depois clica Export Mod. Ele vai procurar a pasta onde está o log trailer 01. Ele reconhece essa pasta porque você selecionou a textura de dentro da pasta. Aí você cola, não precisa colocar a extensão .scs, que o programa próprio vai salvar desse jeito. Clico no botão salvar. Então, o processo aqui de criar a DEF já foi terminado. Eu vou clicar no X e vou lá na minha área de trabalho, né, no meu reboque, no veículo, trailer underline eu, log trailer 01. Aqui tem a DEF já pronta. Vou abrir o arquivo da DEF. No caso aqui, eu estou usando o programa WinRAR. Vou clicar dentro de veículo, trailer eu, log trailer 01. Vou apagar essas duas pastas que não tem necessidade para nós. Beleza. Agora o que eu vou fazer? Vou selecionar o material, a textura, que é o .dds, o .tobj, o .pmd, o .png. Você pode notar que aqui ainda está faltando um arquivo, que é o .pmc, que eu vou explicar em outro tutorial o que como criar a colisão no ZM2, como fazer a exportação para ele aparecer o trailer.pmc. O que eu tenho que fazer nesse ponto PMC para que ele funcione no jogo sem travar, né, o ETS2? Aí eu vou arrastar todos os arquivos selecionados, vou escolher o método de compressão, que é apenas armazenar, e clico no botão OK. Tá? Então, isso aí, no caso, todos os arquivos já estão aqui, né? Eu posso fechar a pasta. Depois, eu vou copiar esse reboque aqui, que já é o mod pronto. Vou lá na pasta Meus Documentos, Euro Truck Simulator 2, pasta Mod. E vou colar o meu mod aqui. Tá? Ele já aparece aqui. Pronto. Eu já posso abrir ele no jogo. Então, agora eu vou abrir o ETS2 e mostrar no navegador de reboques que o mod está funcionando perfeitamente. Agora, se der algum erro, aí a gente parte para a parte de olhar o game.log e ver o que que tem que ser feito para corrigir, para que ele funcione no jogo. Então vamos lá. Então, aqui na versão 1.19 do ETS2, eu vou clicar em gerenciador de modes. Eu vou rolar, eu vou tirar essa boiadeira Blender que está aqui. E vou tirar essa carga viva, que é a mesma que eu fiz em outro tutorial. Vou colocar aqui a ZM2 tutorial boiadeira Blender. Opa, ó, já estou inventando outro nome. Boiadeira brasileira.
clicar na seta e ela já está selecionada como mod. Vou confirmar as mudanças, clicar em continuar jogo. Ó, já tem uma notícia nova aqui do pessoal lá da SCS, né? A galera reunida. Depois eu vejo isso. Clicar em carregar, ele vai informar que está faltando dois mods, no caso eu que tirei, né, que era de teste. O meu perfil do jogo eu uso praticamente só para testar mod. Raramente eu jogo, né, porque a minha função aqui na log é, no caso, administrar, né, junto com o pessoal aí, com o Kamikaze, né, Tibis, Romildo e agora o Alex Coutinho, né? Então vamos aguardar o carregamento aí do mod. Demorando um pouco porque está gravando um vídeo. É normal isso acontecer. Opa. Continuando aqui, eu vou lá no aqui no menu sobre navegador de reboques. Aqui, ó. O reboque standalone, que é o TN underline log trailer 01. E aqui está o reboque convertido. E como standalone, né? No caso, você pode ver aqui que é o mesmo nome que eu salvei lá na hora de exportar o mod dentro do ETS2 editor. Então, eu vou ver se eu pego essa carga só para mostrar ela aqui. Só que eu vou ter que trocar de caminhão, porque eu estava testando esse aqui, né, convertendo, até comentei aí com o Netstock, né, que é parceiro da gente. Vou aqui no gerenciador de empresas. Vou pegar a minha Scania da Log, né, no caso. Eu vou aqui selecionar ela. Vamos ali em dirigir. Dá uma passada ali, dá uma dormida. Dá uma bela de uma dormida aqui para o mod aparecer, né? No caso do mod standalone, às vezes é necessário, na maioria das vezes é necessário você dar aquela cochilada no jogo para ele poder aparecer aí, beleza? Vou apertar ESC no mercado de trabalho, em mercado de fretes, vamos ver se ela apareceu no jogo. Vamos ver se eu tenho essa sorte de estar na cidade onde que eu tô. Não apareceu nem em cidade próxima. É uma carga que tem 20 toneladas. Deixa eu ver se ela aparece aqui. Se não for, vamos lá na. Vamos, fi. Aparece. É, pelo jeito aqui. Quando você coloca o nome do mod em colchetes, ele aparece primeiro, né? Por causa da ordem alfabética. Pois é, né, jovem? Aqui mirra aí numa boa, né, na sala, atendendo telefone.
É. Bom, ele não apareceu aqui. Eu vou ver se eu consigo pegar uma carga rápida aqui, pequena. Uma entrega. Nossa, essa aqui é boa, hein? Vou saindo de Paris, entregando em Paris. Vou aproveitar, vou até registrar essa carga. Vou tirar o print com o F10, né? No padrão de registro de cargas lá da Logroad. Boa. Só que não, né? Cliquei errado. É trabalho rápido, aí não dá, né, filho? Como é que eu vou sair com a minha Scania lá na casa do caralho? Não vai ter jeito. Então vamos lá. De Paris para Paris. Vamos lá, né? Entregar a carga. É logo ali. Deixa eu parar aqui, aumentar um pouco do som, né? Do caminhão, senão não tem jeito. Só que aqui eu não estou com o meu G27 ligado, né? Vou no teclado mesmo. Fazer uma barbeiragem e isso aí, fi, bate aí. Só que tem um pequeno detalhe. O porquê da carga não aparecer é o seguinte. Eu estou com um mod aqui para fazer cargas com o reboque da betoneira. Então eu tenho que desativar ele aqui primeiro. Por isso que não vai aparecer nenhuma carga. Ah, não, eu já tinha desativado ele aqui. Vamos voltar lá. Então eu dei sorte demais de aparecer a betoneira justamente parada ali, que ela é muito difícil de ter a gente pegar ela no jogo. Vou esperar carregar aqui novamente. Demorando um pouco aí para carregar por causa da gravação do vídeo. Vou voltar aqui. Vamos ver se ela apareceu aqui
Apareceu. Tá def... Ah, não vou mudar aqui o peso da carga. Agora foi. Aqui, agora apareceu a carga. Vamos ver se tem alguma carga próxima ali. Uma carga curta também. Pelo jeito, não. Aqui, ó. Daqui uma hora. Duisburg. Eu vou transferir o meu caminhão lá para Duisburg. Vou realocar ele. Cadê o Duisburg aqui? Duisburg. Vou realocar o motorista também. Nosso famoso Juan Martins. Esse cara, esse motorista é um dos mais famosos motoristas que trabalham aí no ETS2. Tá, então vamos pegar aqui o a carga, né? É só mostrar que ela já está funcionando no jogo como standalone. Beleza, ó. Mostrar aqui a minha Scania, né? Com chassi alongada, pedido aí do senhor Coutinho também, né? O senhor Coutinho tá com a moral aqui. Tá pedindo tutorial, pedindo chassi pro caminhão. Quase que sair de uma porta e para outra. Ô filho, eu quero passar aí, Jó. Vou passar por lá, vamos lá. Entrada. Tem outra entrada. No sinal, porque ele costuma abrir só na hora que eu paro, então eu vou, né, passar direto. Ó, já fiz o teste. Sabe de quem que é, né? Funcionamento do motor, meu Deus. Tá
Beleza, tá aqui a carga que foi convertida, funcionando, porém ela está faltando a famosa sombra, né? Mas isso aí vai ser acertado no próximo tutorial, que a gente vai utilizar. Aliás, a gente não, eu vou utilizar o para fazer as correções necessárias. Vou deixar o caminhão parado aqui. Todas as luzes funcionando, ré, freio, os faroletes, seta da direita, seta da esquerda, alerta, tudo aqui. Então é isso aí, pessoal. Valeu. Obrigado aí por assistir até o final e até o próximo tutorial.